in their time, because let's reach. That was a very nice challenge. Cumprimenta, mostra aí a bundinha, alguma coisa. Muito bem, depois do perrengue de Ruhanabaque, estamos novamente em perrengue mais uma vez. Estamos na Ilha do Sol. Eu, aquele viado manco ali, ó, chegando. Ups. E... o problema é que estamos na Ilha do Sol. Atravessamos a porra do lago Titicaca. Estava ventando muito, a embarcação não conseguiu chegar no lugar onde tinha que chegar. Parou no primeiro porto da ilha e estamos agora tentando resolver onde vamos ficar, porque se estiver ventando amanhã as embarcações não vêm e nós temos passagem de compra para Arequipa. Perrengue de novo. Filmagem passada ninguém entendia porque que eu tava coberto de roupa e o Aitor também, né? Então dá uma olhadinha nisso, galera. Isso não é nuvem. É a porra do frio dessa neve daqui. Bom dia, mundo! A boa vida do gringo aqui na Bolívia.
Olha aí o cafezinho da manhã. Olha a vista. Triste. Só nós no restaurante. Último dia aqui. Último dia de Bolívia. Depois de um jantar perfeito ontem, à luz de velas. Essa vistazinha aqui do Porto. E tamo aí, sempre. Só de informação, a gente tá aqui em torno de 5, 3 graus, cada um com 4 blusas de frio, gorro, calça, tamo congelando! Onde o... Mm-hmm.